retornar porque ele foi cortado. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nesse pequeno, obviamente. Esse é o nosso pódio formado. Estamos só aguardando o que sim, agora sim vem o que para realizar o nosso pódio. Chegou na terceira colocação, Cano, Pirata Mirnassa, Thiago Medeiros. Segunda colocação, Jaime Melo. Jaime Melo Júnior. E o vencedor da prova, Nelsinho Piquet. Nelsinho Piquet, vencedor da sua primeira prova da Fórmula 3. Homenagem a Nelsinho Piquet. Vai descer todo mundo ali. Nelsinho Piquet que vence da melhor forma possível, pole position, volta mais rápida e vitória. Monsieur Piquet fazendo sua festa. É a sexta prova de nessa pequena e vai abraçar cada um da equipe, obviamente, o Alexandre, o Daniel, o chefe do equipe Vargas, o Gabriel e o Aguinaldo, que segue o Brasil desde o seu início do kart, o piloto e campeão brasileiro de kart. Parabéns, garoto. Fala pra nós como foi a primeira vitória. Ah, foi excelente. Uma prova. Deu tudo certo, graças a Deus. E primeira vitória de vários agora.